estás contente, quer que me encaixe? No fundo, que homem sou eu? Talvez uma pintura de minha mãe me faça bem. Talvez me faça ser um confio de liberdade, serei mentira amanhã. E pinto, pinto de preto, de branco e amarelo de todas as cores. É o meu olho que é. Juntando-se às águas que vêm de lá com as águas daqui. Ei.